Ó! Oh. É livre, agora é livre! Chega pra frente! Pro lado, pro outro, pro lado, pro outro! Agora é bunda, é bunda, é bunda! E aí, pô? Não para não, hein? Koala! Tá bombando a festa aqui em casa! Festinha? As meninas estão tudo aqui! Manda a localização que eu tô chegando! Tá chegando? Tá chegando, valeu, já. Só chegar. Ó, oh, faz a coreografia pra gente aqui, você. Vai lá, ensina pra gente. E aí, perigosa? Novamente, hein? Tá no clima? Tá no clima? Então... Preste atenção na coreografia, essa vai especialmente pra todas as meninas que tão preparada, que tão solteira, que são gostosa, que dança a noite inteira, é muito fácil de aprender. Se prepara aí, mulher. As meninas tão no clima e vão mostrar como é que é. As meninas tão no clima e vão mostrar como é que é. Vai, vai, que é isso, hein? É quadradinho, ninguém te segura. Então desce com a lomba no chão, vai maluca. É quadradinho, ninguém te segura. Desce aí, mulher. É quadradinho, ninguém te segura. Então desce com a lomba no chão, vai maluca. É quadradinho, ninguém te segura. Preste atenção na coreografia, essa vai especialmente pra todas as meninas que tão preparada, que tão solteira, que são gostosa, que dança a noite inteira, é muito fácil de aprender. Se prepara aí, mulher. As meninas tão no clima e vão mostrar como é que é. As meninas tão no clima e vão mostrar como é que é. Vai, mostra aí. É quadradinho, ninguém te segura. Então desce com a lomba no chão, vai maluca. É quadradinho, ninguém te segura. Desce, desce. Que é isso, hein? É quadradinho, ninguém te segura. Então desce com a lomba no chão. Vai, vai. É quadradinho, ninguém te segura. Desce, desce aí, mulher.